aí, portanto, a banda militar aqui das Forças Armadas da Bolívia mostrou serviço, caprichou. Tocou o hino nacional brasileiro, seus dois andamentos. E agora vamos ao hino nacional boliviano. Coro de 45 mil vozes cantando o hino nacional da Bolívia, porque o estádio Hernando Siles está lotado. Uma enorme expectativa para Bolívia e Brasil, começando daqui a pouquinho, que nós vamos curtir juntos em todas as suas emoções. Este grupo, que além de Brasil e Bolívia, tem Equador, tem Venezuela e Uruguai. O Uruguai está estreando hoje, Uruguai e Venezuela estão jogando em São Cristóvão, na Venezuela. Na primeira rodada, a Bolívia saiu na frente porque goleou a Venezuela 7-1, Brasil e Equador empataram 0-0. Um jogo de muita importância, que o Brasil vem tentar até, que eu diria, uma reabilitação em função do mau jogo realizado contra o Equador no empate de 0-0. E tem, além de um bom adversário, todo este problema de altitude. Aí está o Brasil no seu aquecimento final dentro de campo. Mas vamos confirmar os dois times. Vamos começar com o repórter Marcos Uchoa, o time da casa, a Bolívia, que vem de golear a Venezuela, que está cheia de moral e está achando que vai barbarizar para cima do Brasil. Marcos Uchoa, a Bolívia. A Bolívia vai começar com o goleiro número 25, Truco. Na defesa, a Bolívia joga com 5. Número 6, Borja, lateral direito. 4, Rimba. 5, Quinteiros, é o líbero. 3, Sandy. E 16, Cristaldo, o lateral esquerdo. Com 3 jogadores no meio campo. Melgar, número 8, é o capitão. 22, Valdivieso. E 10, Echeverri, o grande craque do time. E no ataque, apenas 2 jogadores. 21, Sanchez. E 18, Ramalho. Aí, portanto, o time da Bolívia, que tem o Javier Azcárraga, um espanhol do País Vasco, com o time da Bolívia. Aí você vê Raí, o capitão brasileiro, e o Tino Marcos aproveita para confirmar para nós o time do Brasil, que carrega toda a esperança do futebol brasileiro no jogo de daqui a pouco contra a Bolívia. A seleção brasileira tenta manter sua invencibilidade em jogos pelas eliminatórias com Taffarel, número 1, 2, Capu, 3, Valber, 4, Márcio Santos, meia dúzia, Leonardo, 5, Mauro Silva, 8, Luiz Henrique, 10, Raí, 11, Zinho, 7, Bebeto, 9, Miller. Aí, portanto, a seleção brasileira do técnico Carlos Alberto Parreira. E nós vamos confirmar o trio de arbitragem. Ele é paraguaio. Juan Escobar é o árbitro, auxiliado por Emílio Gonçalves e por Luiz Meirelles. Trio de arbitragem do Paraguai, que tem a responsabilidade de dirigir este Brasil e Bolívia. Arnaldo César Coelho, já me diga lá, jogador sente altitude, o árbitro é paraguaio, também deve sentir. Também ele não deve querer que o jogo corra muito não, né? Arnaldo, boa tarde. Boa tarde, Galvão, Pelé e amigo ligado da Rede Globo. Realmente a missão do árbitro é muito difícil hoje. O Escobar é muito experiente, tem 44 anos, mas você já viu, ele é pesado e ele é até lento nos seus movimentos. Mas ele vai ter um grande problema, porque dá falta de ar, sente-se falta de ar. O ar tem que soprar o apito. E além do mais, quando você sente falta de ar, os seus reflexos ficam mais lentos, você sente bastante. Vamos aguardar qual será a reação do juiz paraguaio no jogo de hoje. O Brasil mexeu, o Brasil mudou. Colocou Cafu, colocou Leonardo, colocou Miller.
principalmente colocou o Cafu, que o Pelé vinha reclamando muito no jogo com o Equador. Pelé, você é um otimista, sempre foi, é um vitorioso, sempre foi. Mas você continua acreditando nesta seleção? Os bolivianos não acreditam muito no nosso futebol, não. Estão dizendo até engoleada para cima do Brasil. Boa tarde, Pelé. Boa tarde, Galvão. Boa tarde, equipe da Globo, torcida brasileira. É claro que eu acredito na seleção brasileira. Eu queria esclarecer aqui essa confusão toda que deu com respeito à minha preferência do Cafu. O que eu queria dizer é o seguinte. O Parreira, todos nós já conhecemos, é um excelente treinador. Ele tem o direito, como técnico, de pôr a equipe que ele quiser. A minha preocupação e até o registro do Cafu é que no último jogo a equipe não ia muito bem. Ele pôs a equipe dele com o Jorginho na lateral, o Cafu estava no banco, nosso time precisando de fôlego, e ele não pôs o Cafu para jogar. É essa só a minha observação. Por exemplo, hoje, Galvão, hoje como o nosso time foi mudado, eu deixaria o Jorginho, que é um back lateral direito rápido, que sobe, que ajuda também, e colocaria o Cafu no meio, porque ele faria cobertura, saía para a direita, e está acostumado a jogar com o Miller, com o Raí, que são os três principais jogadores do São Paulo, com o Palinha. Então, você vê, é uma observação. Mas o Parreira tem direito de pôr a equipe que ele quiser. Eu acredito na seleção brasileira, já falamos da altitude, mas eles têm que esquecer disso, porque o Brasil tem time para ganhar. Vamos lá. A saída vai pertencer ao time do Brasil. Vamos para o primeiro movimento de bola. E os primeiros movimentos serão muito importantes, porque não tenho nenhuma dúvida que a Bolívia vai vir com correria para cima do Brasil, apostando que o time brasileiro não vai ter pernas para correr. A saída pertence ao Brasil, Brasil e Bolívia. Vai autorizar Juan Escobar. Bebeto junto à bola, Miller a seu lado. Ficamos por conta de Juan Escobar. Ele checa mais alguma coisa com seus auxiliares. Pede ao árbitro reserva. Este é que é o problema aqui. Retire as pessoas que estão na lateral do campo. E o representante da Sul-Americana está no banco da Bolívia contando os jogadores reservas por lá, as pessoas no banco. E mandou sair gente. Por isso é que o Escobar ainda não começou. Galvão, e houve um grande alívio por parte de toda a seleção brasileira em relação à maneira como os jogadores reagiram às primeiras horas aqui em La Paz. O time veio direto de Santa Cruz, o técnico Parreira temia até pela possibilidade de trocar alguns jogadores, o que acabou não acontecendo. Portanto, o Brasil em campo com o time que quer o Parreira. O árbitro continua aguardando ali. Autoriza Juan Escobar. Rola a bola em La Paz. Começa o jogo, é o Brasil com ela. Você vai identificando aos poucos os jogadores da Bolívia. Valdivieso, que trabalha ali pelo meio. Este é o Borja. Lateral direito, número 62. Leonardo já faz o primeiro corte. Como a gente esperava, eles já pegaram a bola e partiram para cima. Mas eu tenho que tomar cuidado nesse comecinho. Rimba. Faz o toque para frente, Zinho cortou. Márcio Santos, o árbitro paralisa, marcando a falta em cima de Márcio Santos. O Brasil começa ali parando, matando toda a jogada, começa lento, tá certo. Valber. Mauro Silva veio buscar. É um bom momento, viu, para o futebol brasileiro dar uma resposta. Porque caiu um pouco o prestígio, o Equador achou que ia ganhar e quase ganhou. A Bolívia está levando fé, tem certeza o torcedor boliviano que a Bolívia vai ganhar. Então é hora do Brasil dar uma boa resposta em campo. Valber, Mauro Silva, de novo Valber. Aí cadenciando e tocando a bola o Brasil. Cafu, bom toque para Mauro Silva. Fez a proteção, faz a finta, sabe das coisas. Daí para Márcio Santos, o Brasil toque, não passou o meio campo ainda. Botou na frente, Leonardo vem dar o combate. Márcio brigando com ela por ali. Borja deixou sair, é só lateral para a Bolívia. Aí o Borja. A bela esperta voltou no Borja, bota na frente.
Valber chega, vem Márcio Santos, tem o Leonardo logo ali atrás. Ele faz a proteção para deixar a bola sair pela linha de lado. Aí lateral para um time do Brasil que ainda não passou o meio campo. Nós vamos chegando aos 2 minutos deste primeiro tempo. É a 32ª partida da seleção brasileira, de uma seleção brasileira de futebol, em jogos de eliminatória. O Brasil jogou 31 vezes e não perdeu, jamais, desde que começou a disputar eliminatórias para a Copa de 54. E contra a Bolívia foram 5 jogos eliminatórias, venceu 4 e empatou apenas um. Exatamente o último. Para as eliminatórias da Copa de 86, já classificado, empatou no Brasil em 1-1. Já teve jogo de eliminatória que o Brasil meteu 8-0 na Bolívia, foi para a Copa de 78. Márcio Santos corta. Aí o capitão Raí. Leonardo. Zinho das costas para a marcação. Fica pedindo a falta, ela pintou. Aí o Zinho faz a inversão para Cafu, dá o apoio lá pela direita. Cafu tenta sair, se atrapalha com a bola, ele escapuliu, é só lateral Bolívia. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Itaú, todo dia, um banco melhor para você. Aí vem a Bolívia outra vez com Borja. Escola o lançamento. Boa devolução para Sanches. Ele vai arriscar de longe. A farelma dele. Primeiro chute a gol aos 3:40 deste primeiro tempo. É o Sanches que fez 3 gols contra a Venezuela, né? O Luiz Ramalho fez 3, ele fez 3, o lateral esquerdo Cristaldo fez o 7. O Sanches, que é conhecido aqui na Bolívia como Platini Sanches. Ele joga no Boa Vista, no futebol de Portugal. A Bolívia melhorou tanto seu jogo que começa a exportar jogadores. Márcio Santos bota pra frente. Aí a tranquilidade do goleiro Truco. Este é o Rimba. O líbero Quinteiros. E a bola que favorece ao Brasil. Não houve entendimento dos bolivianos. Lateral para Leonardo. Você repara que o Brasil leva o jogo o mais na manha possível, né? Entrada dura. Chegou rasgando ali o Sandy em cima do Bebeto. Esse Sandy bate, bate muito, hein? No primeiro jogo da Copa América, ele quebrou a perna do Dario Franco, argentino. Tafarel adiantado. Aí é só tiro de meta para o Brasil. Tem que ficar o juiz de olho, Arnaldo, no número 3 da Bolívia, que ele não perde viagem, não. Mas bate para todo lado. Mas o Escobar está de olho. Que quebrou a perna do Dario Franco. É, mas o Escobar está de olho. Agora há pouco ele marcou em cima a falta do Bebeto. E ele está pitando em cima, ele não está deixando o jogo crescer. Aí o Cafu. Essa saída é perigosa. Mauro Silva. Gira o corpo, ganha espaço, deu sorte. Zinho ficou com ela. Falta nele. E além das 3 alterações que o técnico Parreira fez no time, ele fez mudanças táticas também na equipe. Zinho hoje não é mais o quarto homem, ele joga mais recuado. E Parreira quer Raí jogando mais pela direita e mais avançado. Como ele jogava no São Paulo. Olha a tabela esperta, Cafu bota pra correr. Vai atrás dela aí que ele é bom. Tira o cruzamento, saiu muito forte. Apenas tiro de meta para a equipe da Bolívia. Nós já vamos chegar aí aos 6 minutos do primeiro tempo, 0-0. Brasil e Bolívia. Valdivieso. Em São Cristóbal, na Venezuela. Venezuela e Uruguai também vão empatando 0-0. É o Diablo Echeverri. Olha a bola ajeitada, os bolivianos chegando. Zinho, roubou na boa. Aí Leonardo. O toque para Raí. Pisou na bola, literalmente. Rimba. Foi empurrado ali o Márcio Santos. Jogador boliviano. Ramalho. Empurrou por trás.
o árbitro deixou seguir. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Raider, felicidade é dar férias para seus pés. Aí o Brasil sai, dentro do padrão estabelecido para esse princípio de jogo. Luiz Henrique. Valber, Luiz Henrique de novo. Isso, vai para o lance individual. Abriu bem o espaço, aí na direita. Faz a enfiada, a bola no meio para Bebeto. Chegou Bebeto, tocou na frente, sai o goleiro Truco. Bebeto ficou pedindo a falta. Você está acompanhando o replay, a tentativa do Miller com o Bebeto, como ele botou na frente, mas não teve como seguir no lance. Aí é só lateral para o Brasil no seu campo de defesa. Daqui a pouco nós vamos chegar aos 10 minutos, é uma marca importante em todo o jogo. E o Pelé vai dizer o que, é que ele está achando do time do Brasil. Acompanhando aqui atentamente. Zinho vem e recebe na sua nova posição. Aí. Luiz Henrique tem Cafu na direita. Deu na fogueira. Olha só o toque do Cafu. Ele já deu o toque, já partiu atrás, já pintou a falta do Cristaldo. Olha o replay para você acompanhar aí na câmera exclusiva da Globo. Olha, a Bolívia já cometeu 6 faltas, o Brasil nenhuma. Está mostrando aí as ferramentas do time boliviano. Leonardo, ajeita bonito no peito. A jogada é com o Zinho, tenta a finta. Corte feito, lateral Brasil. O que o juizão deu aí? Deu lateral para a Bolívia. E era lá atrás, era para o Brasil, ele deu para a Bolívia aqui na frente. Leonardo entra rasgando. Márcio Santos fazendo o corte. Aí o Borja vai deixar a cobrança. Sanches na movimentação. Apareceu o Rimba, de novo Sanches. O Brasil já toma. Zinho está bem nesse jogozinho. Bebeto tentou botar na frente e ficou pedindo a falta. O árbitro disse que não houve nada, que foi trânsito legal. Aí o Sandy sai jogando lá pela esquerda com o Cristaldo. Este é Echeverri, El Diablo. A enfiada de bola é muito comprida. E aí não vai dar nada, é só tiro de meta. Pelé, vamos nos aproximando dos 10 minutos. O Brasil começou no ritmo lento, está saindo. O que, que você está achando? É evidente que o Parreira pediu isso, né? Você vê que o Brasil está saindo lentamente. Agora, eu estou achando que está congestionando um pouco na frente. O Bebeto, o Miller e o Raí estão muito juntos, estão muito embolados. E o Zinho, que está fazendo o papel do Raí, ele está jogando também muito para dentro. Ele está tentando fechar o meio de campo. E o Brasil não está tendo saída de bola. Então está ficando difícil para o Brasil. Agora, é isso que o Brasil quer, né? Passar o tempo para ver se aguenta nesses primeiros 20, 30 minutos sem tomar um gol e ir lá para tentar fazer. Vamos ir agora na tentativa de Mauro Silva. Mas lá vem Baldivieso. Vem Cafu na recuperação. Ele deixa ali curtinha. Você vê que o Brasil toma a bola e já para o lance, né? Já toca curta. Já bota o padrão, já vai lento. Para não se desgastar. Luiz Henrique. Era pro outro lado, Luiz Henrique. Saiu embolado. Acabou cometendo a falta. Era só deixar correr que chegava no Cafu. Aí você vê o replay da falta do Luiz Henrique e a cobrança que pertence ao time da Bolívia. Cafu vai lá na marcação em cima de Cristaldo. Ficou no caminho. Partiu Cristaldo. Recuperação de Cafu. Valber. Conzinho. São 4 do Brasil contra 4 da Bolívia. Se pudesse correr, uma boa. Aí o Zinho. Bebeto abre na esquerda e recebe. Vai ter Leonardo passando pela lateral. O toque é para Raí. Daí Luiz Henrique, faz a finta. Mauro Silva, já ficou difícil. Já embolou tudo. Márcio Santos tenta inverter, toca errado, lá vem contra-ataque boliviano. Aí o Echeverri partiu, botou velocidade. Aí para cima de Mauro Silva, perfeito Mauro Silva no corte.
Você vê, Galvão, como está ficando difícil para o Brasil jogar, mesmo quando vem contra-ataque, porque o Zinho está fechando muito e está muito embolado. Agora, inteligentemente, o Bebeto abriu aqui na esquerda. Aí a cobrança para o time boliviano. Echeverri, que joga no futebol do Colo-Colo do Chile, vai para o Real Madrid. Márcio Santos lá dentro é dele. Zinho desistiu da bola, perdeu o lance. Bebeto vem ajudar e vem ajudar bem. Miller vai para cima do Sandy. Este é Cristaldo. Brasil se defende, se segura ali na intermediária. Melgar, o veterano Melgar. Valdivieso. E a defesa tranquila de Taffarel. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Chevrolet, andando na frente. Vamos nessa, Brasil, Luiz Henrique. A enfiada de bola para Miller, não tinha impedimento não, o passe é que foi feito errado. Miller vem brigar por ela em cima de Echeverri. Ramalho para Sanches, deixou o Zinho para trás. Márcio Santos, outra grande partida, esse início de partida do Márcio Santos, ele que jogou bem contra o Equador. Leonardo e Bebeto. O Bebeto pega, já toma logo a pancada por trás e encarou o boliviano. Ele já deu duas por trás no Bebeto. Na segunda, o Bebeto se irritou. O árbitro fica chamando o Bebeto e fica chamando o Rimba. Vai pintar cartão, né, Arnaldo? Você tá vendo a repetição aí? Não, a entrada foi forte, o Bebeto tentou reagir. O juiz vai chamar os dois e não vai dar cartão, vai conversar só. O Pelé, eu acho que o Bebeto fez certo, porque já deram três nele. Se ele fica quietinho, ele é pequenininho e vai ficar apanhando o tempo inteiro. Já foi lá e mostrou que não é assim, não. Oh, e essa realmente foi por trás. O Bebeto estava entre a bola, ele veio e chutou o calcanhar do Bebeto. Ele tinha que, pelo menos, dar uma reaçãozinha para dizer que não está morto, né? Echeverri bate de lado. É lateral para o Brasil. E o Bebeto, que tem 66 quilos, é o jogador mais leve desse time e também o mais velho, com 29 anos. O Bebeto tem história aqui nesse campo. Ele foi campeão sul-americano aqui em 83. Numa geração que tinha Bebeto, que tinha Dunga, que tinha Jorginho. Jorginho e Dunga estão no banco. Tinha Giovani. Olha o Brasil. O toque capricha, Raí. Tentou girar. Já não vale mais nada, marcada a jogada perigosa do Raí. A final foi aqui neste estádio contra a Argentina. O Brasil ganhou de 1 a 0, um gol de pênalti de Giovani. Muitos jogadores que passaram pela seleção principal depois. Depois desses de 87. Desses que estão aí, o Bebeto em campo, o Dunga e o Jorginho no banco. Pois é, e depois de 87 ele conquistou aqui também o pré-olímpico. Aí vem a Bolívia. Echeverri. Mauro Silva, preciso, perfeito. Raí. A jogada é com o Leonardo. Se atrapalha todinho o Raí. Aliás, futebol é uma coisa que tem história, né? Porque o São Paulo veio jogar Libertadores aqui, jogou aqui em Oruro, que é mais alto que aqui. O Palinha, por exemplo, fez 3 gols em 2 jogos e não sentiu nada. E o Raí sentiu muito. Isso não muda, não. O jogador tem aquele que sente e o que não sente. O Raí está no campo e o Palinha está no banco. Eu não entendo muito, não. Olha o Mauro Silva. Luiz Henrique. Falta por trás. Vai pintar o primeiro cartão, Arnaldo. Bem aplicado o cartão. Veja a repetição. Deu um toquinho por trás. E a regra manda dar o cartão amarelo. E na cobrança, cobraram dividida do Cafu com o Cristaldo. O Cristaldo tinha pego o Cafu. O Cafu foi lá e deu troco nele. Então tomou amarelo o Cafu. E o Cristaldo está no chão. Você deve se lembrar, uns 5 minutos atrás, o Cristaldo pegou duro o Cafu. O Cafu foi lá e deixou todas as travas da chuteira para o Cristaldo. Está sendo atendido ali o jogador boliviano. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Aí o Cafu que tomou o cartão amarelo. O Valder conversa com o Zinho, pede para o Zinho chegar junto.
O Arnaldo, isso pode, jogador ser atendido dentro de campo assim? Não, não pode. Mas é bom pro Brasil, né? O juiz está permitindo uma irregularidade. Sobre o cartão amarelo, o regulamento da eliminatória da Copa do Mundo, o jogador que tomar o segundo cartão amarelo na eliminatória está suspenso no jogo. Mas se classificar para a final da Copa do Mundo, limpa os cartões amarelos. A expulsão não, a expulsão o jogador está suspenso. Aí vem a Bolívia de novo. Vamos com 17 minutos neste primeiro tempo, 0 a 0. Borja, Echeverri, de novo Borja. Melgar, esse toca bem. Márcio Santos, vai deixar sair. A trombada por trás ali do Valdivieso. Márcio Santos fica sentindo. A torcida reclama e o brasileiro fica caído dentro de campo. Galvão, o Miller não apareceu no jogo. É por causa daquele congestionamento ali no centro. O Raí, que você chamou a atenção, realmente é o que está mais sentindo. Você vê que o Raí está bem parado, mesmo com a bola, ele não tem saído. E eu insisto em dizer que o Brasil, quando pega a bola, o Zinho tem que sair mais pela esquerda, tem que abrir para dar mais espaço ali para o Raí e para o Miller se mexer. E para o Bebeto, que hoje está bem no jogo. Leonardo pegou a Echeverri por trás. O jogo vai ficando complicado. Leonardo também não quis saber de brinquedo, pegou a Echeverri por trás. Você está vendo o replay da falta aí. Vamos ver aí, ó, a câmera exclusiva. É, deu um trança-pé, né? O Echeverri caiu gritando, hein? Pegou o tornozelo direito. E mais uma vez o jogador vai ser atendido dentro de campo. Como já disse o Arnaldo, pode até ser bom para o Brasil, porque para o jogo, mas é uma irregularidade. Vamos ter que ser retirado de máquina e ser atendido fora de campo. Enquanto isso, o zagueiro Márcio Santos aproveita para também ser atendido pelo massagista da seleção, nocaute de... E agora o técnico Parreira se aproxima da beira do gramado para dar algumas instruções aos jogadores. Ele deu o taparão lá ao fundo e está aí o Parreira. O Claudio Jack vem voltando, ficando lá, o Parreira vem voltando. Ele conversou com o Márcio Santos e você vê outra vez um replay da falta em cima do Echeverri. Estamos nos aproximando dos 20 minutos deste primeiro tempo, 0 a 0 Brasil e Bolívia. Jogo muito truncado. Valdivieso deixa a cobrança para Sanches. Ele pega forte, hein? 3.600 de altitude, a bola ganha velocidade. Bateu forte por cima do gol de Taffarel. Programa de férias Zé na Globo. Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, patrocinador oficial da seleção brasileira. Aí o Taffarel que não tem pressa. Torcedor do Brasil pode estar estranhando, pode não estar gostando. Mas o ritmo tem que ser esse mesmo. Era uma cotovelada no Leonardo, hein? O jogo vai ficando difícil, complicado para o juiz. Mauro Silva veio na raça. Raça é com ele mesmo. Faz a proteção, se complica todo. A entrada dura por trás do Valdivieso, Arnaldo. Ou o nosso amigo carequinha Juan Escobar toma conta desse jogo, ou não sei não, hein? Vejo da repetição a falta violenta e o jogador teria que sofrer esse cartão amarelo. Veja a violência com que acertou o jogador do Brasil. É, ele não viu, mas o Leonardo tinha pego o Echeverri. O Echeverri caiu aqui para a direita para dar uma cotovelada no Leonardo. Então fica mais um jogador caído ali. Uma ginástica especial para a dama, para donas de casa. Olha lá, Echeverri ali no Leonardo. Eu dizia que é uma ginástica especial para donas de casa. O Fantástico mostra como fazer das tarefas da casa um caminho para manter o corpo em forma. Fantástico. Vamos finalmente para a cobrança do Leonardo. O Miller está pedindo a bola na área. Raí, Bebeto e Miller. Quatro bolivianos na marcação. É na direção de Raí. Saiu o goleiro Truco para pegar. Está jogando com as mãos, sai errado. Chegou Zinho. Tocou para Miller. Pintou o corte e escanteio.
O juiz quer tiro de meta. O Miller reclama, o Zinho reclama. Tem que reclamar mesmo, porque o Becker que botou a bola para fora. O jogo pega fogo, né? Mas o juiz já tá querendo dar uma acomodada. Luiz Henrique na marcação. Apertou, tomou. Puxou bem. Cafu. Luiz Henrique de novo. Vai partir Cafu. A enfiada de bola é para Mauro Silva. Quinteiros o líbero. Mauro Silva dá duro. A sobra é brasileira. Vem Raí, não chega nela. Sai tocando o time da Bolívia, toque errado. E a falta. Luiz Henrique botou na frente. Malandro, quando ele viu que a bola tinha escapulido, deixou a perna. Ele chegou bem no lance, olha só. A bola escapuliu. Aí ele deixou a perna. Deixou a perna para levar a falta. O Luiz Henrique tinha sido barrado nos treinos durante a semana e o técnico Parreira preferia colocar Valdo ou Palhinha. Mas no último coletivo da seleção, Parreira voltou atrás e considerou o poder de marcação que o Luiz Henrique tem superior aos outros e escalou o jogador. Mas não tem a primeira chance de chutar a gol. Com 23 minutos. Zinho e Raí. Partiu Zinho, bateu muito mal. Longe do gol de truco. Segue 0 a 0. Bolívia e Brasil. Programa de férias é na Globo. Globo e você. Tudo a ver. Itaú Benfone. Banco completo por telefone. Aí o truco batendo para frente. Márcio Santos. Sobra de Cafu. Toca mal na bola. O Brasil inteiro pediu o Cafu. Rapaz, ele tá sentindo um pouco. Ele ali na marcação. Luiz Henrique. Para Cafu, bota na frente. Passou da bola. Insiste Luiz Henrique no lance. O suficiente para atrapalhar, Cafu não achou nada. Melgar saiu. Tocou para Echeverri. Esse é perigoso, vai para cima do Valder. Foi na bola o Valder. Certinho, certinho o Valder. Mauro Silva. Ele está jogando com o Raí. O Raí tem que se apresentar, né? Senão fica difícil. O árbitro marca a falta em cima do capitão Raí. Esperto, ele busca o trabalho na esquerda de Leonardo no apoio. Tem o Zinho. Aí foi para a área. Por lá também o Milha. Jogou na fogueira com o Bebeto. Limpou o lance. Chegou Zinho. Na trombada. Leva vantagem o Zinho. Protege a bola com o corpo. Márcio Santos na fogueira. Dá um bico para frente. Vinha voltando no impedimento Milha. O Bandeira assinalou. O juiz deixou seguir. Aí a Bolívia sai jogando. Sanches. Bota velocidade, toca, toca errado. Zinho recebe. Aí para Raí. Tem Miller partindo. Limpou o lance, tem Leonardo. Chegou no Leonardo. Luiz Henrique está pedindo lá no meio. Ele vai começar lá atrás com o Cafu. A lateral é da Bolívia. Cristaldo vai jogar na área brasileira, olha o cruzamento, Márcio Santos tira. Mauro Silva. Cafu pediu que alguém se apresente. Luiz Henrique, falta em cima dele. Os bolivianos reclamam muito, mas eles também batem muito, né, Arnaldo? Não só batem muito, como fazem pressão sobre a arbitragem. Durante a semana já estavam reclamando da escalação do juiz paraguaio. Isso é uma maneira de pressionar o juiz. Agora lá. O juiz foi na conversa deles. Vai tocando o time da Bolívia, Sanches. Chegou bem por trás, o Brasil no corte. O Sanches ficou sentindo. Bebeto partiu com ela, faz a proteção. Tocou para Cafu. Tem o Raí mais atrás. Tem Bebeto entrando livre. Enfiou para o Bebeto. Essa é boa. Bota na frente. Vai para o chão, Bebeto. Chegou rasgando com ele o zagueiro Quinteiros. Bebeto ficou reclamando, não houve nada. Foi a vez da Bolívia. Sanches, esse é perigoso. Arriscou, bateu. Tá! Amarelo,
Que linda defesa! Primeiro grande momento de gol do jogo. Aos 26:45. Olha aí a câmera exclusiva da Globo também por dentro do gol. Por outro ângulo para você. Bonita a defesa do Taffarel. Mostrou a segurança. Foi um belo tiro também. Pelé. Ia deixar passar, né? O atacante fez bonito, ele ia deixar passar. Mas realmente, você viu de onde que ele pegou. Echeverri tenta o chute. Bauer fica sentindo, o Brasil tenta sair. Mas é sempre... O Cafu tá mal, hein? Todo mundo pediu o Cafu. Ele ainda não se acertou, não se achou no jogo. Márcio Santos fez o corte e depois ficou reclamando de uma falta. A falta foi clara, Galvão. Tanto foi, Arnaldo, que o árbitro foi lá pra cima do Echeverri. Olha lá, quer ver? Ó. Cheio de malandragem esse Echeverri, hein? Aí o Brasil sai tocando com o Valdo. Mauro Silva. Recebe Cafu. Vamos lá, Cafu. O Brasil inteiro torcendo pelo Cafu. Mauro Silva. Perdeu onde não podia. Lugar complicado. Lá vem o Sanches, esse que chuta bem. Fez a parada. Arriscou, bateu de novo, olha só. Deixa espaço, ele bate. Galvão, tá ficando difícil pro Brasil jogar. Primeiro, você chamou a atenção do Cafu. O Cafu deu 3 piques lá e agora realmente ele tá puxando o ar. Você viu que o Mauro Silva pegou a bola, ele não saiu para receber, não. E aqui na frente, não estão se mexendo. Os 3 homens de frente estão dificultando o trabalho para os homens do meio de campo. Fica difícil para jogar. Você vê que todas as vezes que o Brasil pega a bola, o Mauro Silva pega a bola ali, às vezes o Leonardo, o Zinho, quando tá voltando, não tem com quem jogar. O tempo vai passando, o ar vai faltando. Olha, não é fácil não, viu? Já estou aqui alguns dias, desde a noite de quinta-feira. Não é fácil. Aí o Raí. Bom, o toque para Zinho. Tem Luiz Henrique, Cafu vai partir lá na direita. Luiz Henrique com Zinho. Tenta abrir o espaço, não deu para chegar no Cafu. Aí vem o contra-ataque boliviano, sempre com esse 21, Sanches. Toca, toca bem no meio para Valdo Vieso. Aí para cima na marcação. Bem, Cafu na recuperação ali pelo meio. Leonardo sai bem. Melgar vem atrás dele. Leonardo, ou ele dá falta o lateral da Bolívia. E o lateral para Bolívia. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Raider, felicidade é dar férias para seus pés. Aí o recuo tranquilo para o goleiro Truco. A verdade é que o Brasil não chutou nenhuma, hein? Só aquela falta do Zinho muito longe do gol. A Bolívia já deu 7 chutes a gol. Vai ser difícil chegar lá. Do jeito que nós estamos jogando, vai ser um pouco difícil. Só uma jogada individual mesmo, um pau, porque vai ficar difícil para chegar lá. O Brasil vai começando... Vai conseguindo fazer bem a tomar conta ali da entrada da sua área. Aí o Melgar. Ele e o Echeverri. Vamos passando dos 30 minutos. Olha a jogada perigosa, a bola correu muito. A enfiada de bola para Ramalho. A bola correu demais. A altitude tem isso, né? Se falta A para o time brasileiro, também há uma resistência menor. A bola corre muito mais. É muito mais veloz. E aí o Taffarel para a cobrança. 0 a 0 neste primeiro tempo, é o segundo compromisso do Brasil nas eliminatórias. Echeverri sendo atendido fora de campo. Fica com 10 o time da Bolívia. Márcio Santos. Zinho faz o toque, mas não consegue buscar na frente. Se atrapalhou com o juiz ali, o líbero Quinteiros. O Brasil toma e se aproveita. Lá vem Raí, Bebeto tá pedindo. A enfiada é para Miller, do jeito que ele gosta. A bola corre demais, saiu o goleiro Truco. Foi a primeira vez que enfiaram uma pro Miller dentro da característica do atacante brasileiro. Cristaldo deixou para Melgar. Aí não dá o combate. Saiu a bola.
Lateral Brasil. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Chevrolet, andando na frente. Olha o Luiz Henrique, o Cafu partindo lá pela direita. Preferiu tocar no Bebeto. Fez a proteção, falta muito dura por trás dele. Abriu o espaço e tomou a falta. E pintou o cartão amarelo para o Quinteiros, o líbero que veio caçar o Bebeto quase no meio campo. Márcio Santos. A enfiada para Miller. A jogada presa ali, ele acabou perdendo. Está reclamando de uma falta que não existiu. Então lá vem Bolívia. Vem com Borja. Falta velocidade, vai para cima na marcação. O árbitro marca a falta de Mauro Silva. Mais uma que favorece ao time boliviano. E você acompanha o replay. Echeverri por ali, também o Sanches, que é o que bate forte. Barreira de três, pediu o Taffarel. Partiu Echeverri. Apenas tiro de meta para o Brasil. Veja hoje no Fantástico. No interior da Amazônia, garimpeiros disputam com as máquinas as jazidas de cassiterita e chegam a faturar 30 milhões por dia. Um resultado que chega a ser surpreendente. Próximo de terminar também o primeiro tempo em São Cristóvão, a Venezuela vai segurando o Uruguai. Por enquanto, 0 a 0. Como é que aquele 7 a 1 da Bolívia em cima da Venezuela foi meio fora da realidade, hein? Não é pra todo mundo chegar lá e fazer 7, não. Sem mais nem menos. Aí a Bolívia. Aqui é sua, Leonardo. Toca, toca errado. Tenta se recuperar, corta de cabeça, cede o lateral. Aí o Borja. Diablo Echeverri vem buscar. Rimba botou pra frente. Luiz Henrique. Foi dominar onde não devia. Partiu Ramalho, botou por elevação, está sossegada para a saída de Taffarel. Diga lá, Pelé, você queria falar. Não, eu ainda enfatizando o miolo ali que está congestionado, olha lá, os três homens do Brasil. Você vê que até agora não teve uma troca de passe entre os homens de frente do Brasil. Você vê, um ataque de bons jogadores, mas nós não trocamos o passe uma vez, não teve duas trocas de passe entre o Bebeto, o Miller e o Raí ali na frente. Tá certo. Aí o Bebeto na marcação. Aqui é sua, Leonardo. Chegou em cima do Echeverri. Zinho dominou bem, adiantou demais, fez chegar no Miller, ajeitou para o Bebeto. Tá aí o Bebeto, tentou enfiar para o Miller, porque o Pelé estava pedindo e enfiou errado. Echeverri deixa escapulir. Mauro Silva e o Miller. Ele tem esse hábito mesmo, né? Quando perde o lance, ele fica parado, volta devagarinho. Então, toda vez que um time, seja o São Paulo ou a Seleção Brasileira, recupera a bola, ele está impedido. Ele demora para voltar. Se desanima quando perde o lance e volta devagarinho. Mauro Silva, um ladrão, um leão ali no meio, roubou mais uma. Lá vai Mauro Silva. Prendeu demais a bola. Carregou demais. Aí falta. Lá vem Sanches. Ramalho abriu, ele é perigoso, bateu, Taffarel pegou. Ninguém marca o homem. É, para voltar foi difícil, você vê que na recuperação, depois, se ele toca a bola para a esquerda ali, pelo lado do Cafu, ia ficar complicado. Tinha dois homens da Bolívia entrando livre, livre. Luiz Henrique, o Brasil vai evidentemente sentindo. Já passamos de 35, seguramente o time inteiro está sentindo essa altura. Aí. Miller, Luiz Henrique. Vê que o Mauro Silva nem foi. Deixou ela correr, frouxa pro Taffarel. O Albert aparece ali. O Brasil vai tentar administrar esses últimos 10 minutos do primeiro tempo. Porque agora sim, agora tá faltando ar. Márcio Santos. Aí o Parreira preocupado. O lançamento para frente. E o goleiro Truco saindo para fazer a defesa. Ele tem pressa. A Bolívia sabe que o Brasil sente. Jorginho vai para aquecimento. Márcio Santos. Raí. Fez o toque para Miller. Tem o Raí, botou na frente para Raí. Faz a inversão para Bebeto, esperto. Olha o Miller, bateu! Na esquerda do gol de Truco.
Essa é a grande vantagem de você ter jogadores de alto nível. Olha, ele tá cansado, mais uma bola que espirrou. O Bebeto limpou, o Miller chegou batendo e levando pela primeira vez perigo. Olha só, como o Bebeto limpa e o Miller já chega batendo. E não dava pro goleirão não, hein? O problema é agora, perna para correr atrás. Valber chega bem no lance. Será que ele vai sacar o Cafu? Porque o Cafu deu pinta ali de que cansou mesmo. Jorginho foi para aquecimento. Torcida boliviana tenta empurrar o time. Valber, situação complicada. Tafarel bota para frente. De qualquer maneira. Aí faz a proteção. Briga por ela. O lateral é boliviano. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Tira o Marcos, se souber qualquer novidade aí, porque o Jorginho está no aquecimento. Já já a gente confirma no lugar de quem ele vai entrar. O técnico Parreira, quando fez essas três alterações, tinha como objetivo principal melhorar a condição física da seleção brasileira. A média de idade caiu de 27 para 25 anos. Outra falta que favorece o time boliviano. Leonardo chega roubando bem, o contra-ataque agora podia dar. Em 4 contra 4. É hora do esforço. Miller para Leonardo. Faz a proteção. Trabalha bem no meio com o Zinho. Não teve domínio. Se atrapalhou todo o Zinho. Lance limpo, limpo, ele se atrapalhou sozinho. Echeverri saiu de Mauro Silva. Olha o Echeverri. Sanches, Cafu vem na marcação, ele arriscou, bateu! A torcida ficou gritando gol, porque a bola pegou ali na armação, caiu na rede por trás. Agora, a câmera exclusiva da Globo vai mostrar pra você, ó. Olha lá. Sabe onde é que ela pegou? Na haste que segura a nossa câmera, que tá atrás do gol. E voltou na rede, a galera gritou gol. Mas quando vai no esforço, realmente na altitude é complicado. Você viu o Leonardo, que é leve, foi ali, não conseguiu dominar, não deu para voltar. Você viu que no contra-ataque não deu para ele voltar acompanhando. É complicado mesmo a altitude. Lá vem o Valber. Sai Luiz Henrique. Por vias outras, ele vai fazer o que o Brasil inteiro queria, hein? Cafu vem pro meio do campo. Aí só falta entrar pra linha, que era mais ou menos o que tava na boca da galera. Falta marcada, jogo paralisado, vai sair Luiz Henrique pra entrada de Jorginho. A toda pinta que o Jorginho vai pra dele lá e o Cafu vem pro meio. Ou o Jorginho pode jogar ali pelo meio, porque o Jorginho só agora, recentemente, no Bayern Munique, que ele voltou a jogar lateral. Porque no Bayern Leverkusen ele estava jogando como meio campo. Os dois times da Alemanha que ele jogou. Quando ele mudou para o Bayern Munique, ele pediu para jogar lateral direito exatamente para garantir a posição dele na seleção. No Bayern Leverkusen ele era meio campo. Mas vai lá para a lateral e o Cafu vem para o meio. Alteração, portanto, no Brasil, entrando o Jorginho no lugar do Luiz Henrique. Correu muito o Luiz Henrique, viu, Pelé? A verdade é que ele marcou muito, correu muito e abriu o bico mesmo. Porque estava com dificuldade para marcar ali o meio do campo e os três homens de frente do Brasil não estavam voltando para ajudar, nem para tocar a bola aqui. E ficou difícil, como eu falei. Do meio de campo para trás, o Brasil estava muito bem, está bem o Brasil. Ali para frente é que está complicando um pouco. Futebol é uma coisa fantástica. O Parreira disse, o Cafu é reserva do Jorginho. Se ele jogar, vai jogar de lateral. No meio campo, no meu time, não. Está ele aí no meio campo. Aí vem o Echeverri. Botou na frente. Bem, Valber. Zinho se enrola, se atrapalha, briga, leva vantagem. Toca bem para Miller. Faz a proteção. Por trás, é boa e dura a marcação do Rimba. Aí o Valber. Passamos dos 41 minutos, primeiro tempo 0-0 Brasil e Bolívia. Aí vai Jorginho, esse está com fôlego. A enfiada para Cafu. Olha como ele começa a aparecer no jogo. Entrou impedido por ali. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, patrocinador oficial da seleção brasileira.
Uma coisa que me estranhou é que o Cafu entrou e o Raí voltou pro meio de campo. E o Cafu ficou lá. Não sei se ele vai trocar com o Raí agora nesses 10 minutos de jogo. É que o Raí não deve estar mais aguentando ir e voltar, então só fica. Aí o Raí, aí só ficando. Miller vai tentar a marcação, a enfiada de bola. O Bandeira disse que não havia impedimento, não. A bola correu demais, é só tiro de meta para o goleiro Taffarel. Uma ginástica especial para donas de casa. O Fantástico mostra como fazer das tarefas da casa um caminho para manter o corpo em forma. Passamos dos 42 minutos, primeiro tempo, o Brasil luta com a falta de fôlego a essa altura. Administra do jeito que dá para segurar esse 0-0 no primeiro tempo, para ganhar 15 minutos de ar no intervalo. Zinho. Mauro Silva na tentativa de Raí. Aproveitou bem com o Mauro Silva. Jorginho. Tem Cafu e tem Bebeto lá pela direita. Vai lembrar os tempos dele de ponta. Aí Bebeto. Toca bem para Raí. Não teve domínio. O Raí já perdeu, ficou deitado no chão lá. E lá vem o time da Bolívia. Botou correria a Bolívia no final do primeiro tempo. Echeverri. Vai para a marcação. Fez a finta. Ainda o Márcio em cima dele. Puxou atrás. Chegou o Bolívia. Isso. E jogou longe. Para que você tenha uma ideia, Pena, é só agora o Raí chegou no meio campo ali. Ele perdeu a bola na entrada da área, ficou deitado um pouco. E depois veio andando para chegar no meio campo. Não é fácil, não. Olha o Raí aí. Não é culpa dele nem de ninguém. O ar é que é pouco. Mas no vestiário serão 15 minutos de pleno oxigênio. A CBF trouxe para La Paz 12 tubos de oxigênio. 11 deles estão à espera de jogadores no vestiário. Fez o corte ali o Quinteiros. Zinho briga por ela. Vem Jorginho. Foi bem o Sanches. É bom jogador esse Sanches, hein? Jorginho rasgou por trás ali em cima dele. Ainda o Sanches. Tocou para Echeverri. São os dois que mais trabalho dão. Melgar. Aperta a marcação do Cafu. Este é Quinteiros. Passamos dos 44, minuto final. Ou alguma coisa mais por conta do senhor Ron Escobar, né, Arnaldo? Que nós tivemos algumas paralisações. Mas ele apitou bem esse primeiro tempo. Conseguiu segurar sem haver violência. Chega bem Leonardo. Toca no meio para Cafu. Daí para Raí. Olha o Raí para ninguém. Deu de graça para o Dubivieso. E ele deu de graça para o Taffarel. Zinho. Que é o que parece menos sentido o time do Brasil. O que mais corre. Leonardo. Olha o Zinho. Está sempre se apresentando. Apareceu ali pelo meio. Cafu. Tem Jorginho na direita. Tem Bebeto. Tocou para Bebeto. Cafu pega na frente. Bebeto tenta o caminho do centro. Arriscou, perna esquerda, bateu. Tá certo, tem que chutar. Tá certo, Bebeto. Apenas tiro de meta para o goleiro Truco. Já passamos dos 45. Aí por trás do gol para você curtir. Ficamos por conta do senhor Juan Escobar. Já bateu o Truco. Ergue o braço, Juan Escobar. E termina o final do primeiro tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Venezuela. Time brasileiro, nos últimos 10 minutos, 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia, né? Onde é que eu tive Venezuela? A Venezuela está empatando com o Uruguai lá em São Cristóvão. Certo, tudo em lá. Nos últimos 10 minutos, o Brasil sofreu muito com a falta de ar. Daqui a pouquinho, os melhores momentos deste primeiro tempo e depois voltamos a decisão deste jogo das eliminatórias. Daqui a pouquinho, Fernando Vanucci. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Tudo bom? Foi não? Kaiser Bock, por favor. A Kaiser está lançando uma cerveja diferente. Kaiser Bock. Avermelhada, mais encorpada, um pouco mais forte. Perfeita para tomar nos dias frios. Garçom! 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 Kaiser Bock, a cerveja especial do inverno.
Rogério, quer almoçar comigo hoje? Seria ótimo. Ah, mas eu tenho que ir ao banco. Tenho que pagar umas contas, a não ser que a gente podia, não podia. Eu tenho que ir ao banco. E você, Márcio? Você também vai ter que ir ao banco pagar a conta? Imagina. Tô livre. Itaú Bank Fone, o banco por telefone tão completo que você pode usar até para pagar contas. Tchau, Rogério. Tchau. Felicidade foi embora e a saudade no meu peito ainda mora e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. A minha casa fica lá de trás do mundo, onde eu vou em um segundo quando começo a cantar. Felicidade é usar Rider e dar férias para seus pés. Voe mais alto. Futebol 93. Eliminatórias da Copa do Mundo. Oferecimento Chevrolet, patrocinador oficial da Copa 94. Kaiser, uma grande cerveja. Coca-Cola, patrocinador oficial da Seleção Brasileira. Itaú, todo dia, um banco melhor para você. E Rider, felicidade é dar férias para seus pés. Alô você, intervalo de jogo em La Paz. Fantasma da altitude, Bolívia 0, Brasil 0. Também pelo grupo B estão jogando Venezuela e Uruguai em San Cristóbal. Até agora vai dando também 0-0. Primeiro tempo encerrado também no jogo Uruguai e Venezuela. Está na hora de conferir o reloginho do tempo, né? Quem ficou mais tempo com a bola, Brasil ou Bolívia? Vamos lá, confira comigo. Aí está. Tempo real de jogo, 45 minutos e 26. Tempo de bola rolando, 27 minutos e 41. Posse de bola da Venezuela, 12 e 37. Posse de bola do Brasil, um pouco mais, 15 e 4. Rapidinho, vamos rever os melhores momentos do primeiro tempo de Brasil 0, Bolívia 0. A narração de Galvão Bueno. Vamos lá. Escola o lançamento. Boa devolução para Sanches. Ele vai arriscar de longe. A parelma dele. Brasil se defende, se segura ali na intermediária. Melgar, veterano Melgar. Valdivieso. E a defesa tranquila de Taffarel. Bebeto partiu com ela, faz a proteção. Tocou para Cafu. Tem o Raí mais atrás, tem Bebeto entrando livre. Enfiou para o Bebeto. Essa é boa, bota na frente, vai para o chão Bebeto. Chegou rasgando com ele o zagueiro Quinteiros. Bebeto ficou reclamando, não houve nada. É a vez da Bolívia. Sanches, esse é perigoso. Arriscou, bateu, tá! Farel, que linda defesa! Primeiro grande momento de gol do jogo. Aos 26 e 45. Lá vem o Sanches, esse que chuta bem. Fez a parada. Arriscou, bateu de novo, olha só. Deixa espaço, ele bate. Lá vai Mauro Silva. Prendeu demais a bola. Carregou demais. Aí falta ar. Lá vem Sanches. Ramalho abriu, ele é perigoso. Bateu, Taffarel pegou. Ninguém marca o homem. Raí fez o toque para Miller. Tem o Raí, botou na frente para Raí. Faz a inversão para Bebeto, esperto. Olha o Miller, bateu! Na esquerda do gol de truco. Sanches. Cafu vem na marcação. Ele arriscou. Bateu. É por nada, não. Mas jogar 3.600 metros de altitude é uma desumanidade. Sem dúvida. Depois dos comerciais, outras informações de Brasil e Bolívia. Aguarde só um instante. Até já.
Ultra Vision Fio Itachi. A imagem real. A Karu me ligou pra estudar química na casa dela. Justo eu que sou péssimo em química. Tem alguma coisa no ar. Chegou Aerado, o novo chocolate da Lacta. Tem Aerado ao leite, Aerado branco e Aerado ao leite recheado com chocolate branco. Acho que essa química com a Karu vai dar certo. Aerado Lacta, pra quem pega as coisas no ar. Quando for a Miami ou Nova York a negócios, voe com American Airlines. Você não vai parar de apreciar o nosso serviço non-stop. Depois do champanhe gelado e caviar, depois dos coquetéis, depois de uma saborosa entrada e de escolher seu prato principal, depois de vinhos selecionados, sobremesa e depois de um merecido descanso. Antes do que você imagina, é hora de pôr os pés no chão e trabalhar. Nenhuma outra companhia aérea serve as Américas tão bem quanto a American. CCAA, o aperfeiçoamento é constante. O material de estudo é apropriado para crianças, adolescentes e adultos. Você tem a opção de fazer exercícios no computador. E mais, com o CCAA, você pode estudar inglês em sua cidade ou no CCLS em Miami. Os cursos são perfeitamente integrados. Matricule-se já. 269-1332. Como é que ele está? Quebrou o policarpo. Coitado. É, também quebrou o ilídio. E mais, quebrou o Petrone. Até o Petrone? É. E o Petrone ele quebrou em dois lugares. No cheque especial e no cartão de crédito. Ai! Oi, pessoal. Tudo bem? Faça um plano de saúde Golden Cross. Assim você não quebra toda a família quando precisar de atendimento médico. Bom, a seleção continua nos vestiários, né, garantindo o oxigênio para o segundo tempo. E nós vamos ver os números da partida agora, a matemática do jogo. Acompanhe. Passes errados da seleção da Venezuela, da Bolívia, 20 passes errados. 21 da seleção brasileira. Faltas cometidas, 14 da Bolívia, 9 do Brasil. Roubadas de bola, 10 da Bolívia, 17 do Brasil. Roubou um pouco mais a bola a seleção brasileira. Chutes a gol, 11 da Bolívia e só 3 do Brasil, hein? Jogadas de linha de fundo, nenhuma, tanto da Bolívia quanto do Brasil. Agora vamos dar uma relaxada, né? Vamos pegar esse oxigênio que os jogadores brasileiros estão curtindo lá nos vestiários e curtir aqui os momentos mais engraçados e curiosos do primeiro tempo de Brasil 0, Bolívia 0. Vamos lá. Depois dos comerciais, o segundo tempo de Bolívia e Brasil. Força no laque, Brasil! Aguarde um instante, tá? Márcio, abri uma conta no Itaú. Ah, é? Cadastrei no Itaú Bank Fone. Agora eu pago as minhas contas, aplico, consulto, transfiro, tudo por telefone. Te falei. E fico com horário de almoço livre.
Alguém falou em almoço livre aí? Que pena. Nós temos que fazer umas compras. Itaú Bank Fone, o banco completo por telefone. Felicidade foi embora e a saudade no meu peito ainda mora e é por isso que eu gosto lá de fora, porque sei que a falsidade não vigora. A minha casa fica lá de trás do mundo, onde eu vou em um segundo quando começo a cantar. Felicidade é usar Rider e dar férias para seus pés. Voe mais alto. Tudo bom? Não. Kaiser Bock, por favor. A Kaiser está lançando uma cerveja diferente. Kaiser Bock. Avermelhada, mais encorpada. Um pouco mais forte. Perfeita para tomar nos dias frios. Garçom! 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 Kaiser Bock, a cerveja especial do inverno. Futebol 93, eliminatórias da Copa do Mundo. Oferecimento Chevrolet, patrocinador oficial da Copa 94. Kaiser, uma grande cerveja. Coca-Cola, patrocinador oficial da Seleção Brasileira. Itaú, todo dia, um banco melhor para você. E Rider, felicidade é dar férias para seus pés. Charles Bronson, abrindo fogo pesado. Desejo de matar. 3, hoje em Domingo Maior. Bom, a gente continua no intervalo ainda lá em La Paz. E o Tiratema, lembra do Tiratema, né? Ele tá de olho no jogo. Vamos lá. Finalzinho do primeiro tempo, acompanhe. Boa jogada do ataque brasileiro, a bola sobra para Miller, que está de frente para o gol. Tiratema congela a imagem, olha aí, no momento do chute. Calcula para você a velocidade e a distância do chute, 24,6 metros a distância, 91 km por hora a velocidade da bola. Isso aí é para você curtir aí esses detalhes do jogo Brasil 0, Bolívia 0. E aí, Galvão, muito oxigênio aí, La Paz? Chega mais, segundo tempo de Brasília, Bolívia. Liga lá, Vanucci. Olha, oxigênio só se for lá no vestiário, para os jogadores. Nós estamos precisando um pouquinho aqui, mas já disse que Pelé está em forma, eu também. Para nós não teve oxigênio, não, nós estamos levando na boa. Estamos tocando a bola aqui, numa boa. O Pelé, me diga uma coisa, só como curiosidade. Você já jogou aqui, não já? Já, joguei várias vezes aqui. E como é que era esse negócio? Dá o pique, quer o ar não vem, como é que é? Não, realmente, se você der o pique, Galvão... Quando você vai buscar o ar, ele não vem mesmo. Tem que estar muito bem preparado, ou então, com uma equipe muito bem organizada, como era a equipe do Santos naquela época, a equipe da Seleção Brasileira, que já jogava junto já 5 anos, e o Santos 10 anos junto. Então, você toca a bola, é aquilo que eu estava falando, que não houve no primeiro tempo. Os 3 homens de frente do Brasil, teria que voltar um pouquinho até o meio de campo para tocar a bola, para ajudar o meio campo, né? Então, se não fizer isso, realmente, falta o gás mesmo. Não é brincadeira, não. E olha, na época do Santos, eles permitiam... É isso que eu queria saber que você me contou aqui. É, que eu te contei antes, não é? Eles permitiam que esses bujões de gás que estão no vestiário, que o Brasil tá usando lá agora, eles ficavam na margem do campo. Estava ali na linha, porque o jogador dava o pique, já caía, então o técnico, o massagista, ele já punha um bujão de gás no homem. Oxigênio, Pelé. O oxigênio, perdão. Olha, mas cada vez que o massagista da seleção entra em campo, ele leva também um tubo de oxigênio, que agora não foi usado, mas esse instrumento está à disposição dos jogadores. Mas que o Raí precisava, né? Não foi usado porque não quis, porque o Raí estava querendo... A Bolívia vai voltando nesse instante. O Brasil, por enquanto, só o Jorginho. E essa altura, Pelé, para o segundo tempo, com toda a sua experiência, a Bolívia sentiu que o Brasil, no final do primeiro tempo, não tinha pernas, foi para cima, né? Aprontou uma correria. Agora o Brasil, 15 minutos de oxigênio,
Vamos ver qual seria a postura correta do Brasil agora, Pelé. Arriscar um pouco, gastar o gás, jogar aí uns 15 minutos para cima, tentar fazer um gol, ou se sustentar esse padrão que ela veio jogando no primeiro tempo? Bom, o ideal era não correr o risco de tomar o gol, né? Não tomar aqueles dois ou três contra-ataques que nós tomamos no primeiro tempo, que ficou difícil, ficou perigo dentro da nossa situação. Então o ideal era se preocupar aí. Mas eu acho que, principalmente com o Miller, que é rápido, com o Bebeto, que é rápido, nós devíamos tentar assustar um pouco o time da Bolívia. Porque nós só demos um chute no gol, que foi aquele de esquerda do Bebeto. Foi quando o Bebeto... Ah, não, e demos dois que o Miller deu naquele toque do Bebeto. E é muito pouco para uma equipe brasileira. É aquela história, né, Pelé? Se você não vai lá, se você não incomoda o goleiro adversário, se você não impõe o respeito, o adversário, bom, vamos para cima porque eles não vêm mesmo. Vai lá, ameaça. Ele já começa a pensar o Brasil que está do lado de lá. A coisa se complica um pouco. O Brasil vai voltando aí, Jorginho já estava em campo, Mauro Silva, Raí, Bebeto, Leonardo, Miller, Cafu, Márcio Santos, Zinho, Valber. Nenhuma alteração. Aí o capitão Raí voltando para o segundo tempo. Marcos Uchoa, que acompanha o time da Bolívia, me diz aí se tivemos alguma alteração no time boliviano para o segundo tempo. Eu sei que eles estão botando pressão em cima do juiz ali. Não, por enquanto não dá para notar nenhuma alteração na seleção da Bolívia. É, o que é provável entrar no segundo tempo, já que eles vão partir para cima, é o número 7, Villarroel, ou o atacante, o Álvaro Penha. Mas, por enquanto, o técnico Javier Ascar Gorta ainda preferiu manter o time que acabou o primeiro tempo. Aí a saída vai pertencer à Bolívia no segundo tempo. Ô Galvão, eu acho que foi inteligente a decisão do Parreira de não trocar o Raí, que está sem fogo, não trocar ninguém, porque ele já tinha feito uma substituição. Então ele perderia mais uma substituição, que numa contusão ficaria ruim para ele. Eu acho que foi inteligente não ter mexido agora, esperar um pouco. Tá certo, uma contusão ou alguém também que acabe o gás. Aí Taffarel no primeiro lance, o Brasil volta com camisas de mangas compridas para o segundo tempo. Jogou com mangas curtas no primeiro tempo, mas eu dizia, céu azul, sol. Mas à medida que a noite vai se aproximando, a temperatura cai vertiginosamente. Ela cai de 17 graus aí por volta de meio-dia até zero, pintando a meia-noite. Aí vem Bebeto. O Brasil pela direita. Quem sabe para dar um susto logo no começo do segundo tempo. A bola não saiu, não. Jogou com Jorginho. Isso. Cola o cruzamento. Chegou pelo meio Quinteiros para fazer o corte e ceder o escanteio. E além do goleiro Zete, o técnico Parreira tem na reserva à disposição Dunga, Palinha e Evair. Ele tinha o Jorginho que entrou no lugar do Luiz Henrique. Aí a marcação em cima do Raí. Zinho vai para a cobrança, são quatro brasileiros na área. Ninguém chega, só Bebeto pelo outro lado. Ele se esforça, evita a saída, faz a proteção. Ficou pedindo a falta, mas o Brasil ainda tem o domínio de bola com o Cafu. Jorginho, Cafu, bonito lance, lá vai ele, briga por ela, chega o boliviano por baixo cortando. Chegou o Sandy, aquele que bate muito, o Cafu já deixou a perna. Pisou ali no tornozelo esquerdo do Sandy. O Brasil tenta voltar um pouco mais ligeiro, aí fica no chão. Valber, deixava escapulir o Ramalho, aí teve que segurar. Número 18 da Bolívia, Ramalho. E escapulindo por ali. Aí você vê o Jorginho. E o Cafu. Ali era o Raí. Conversando com o Juan Escobar. Echeverri. Passamos dos dois minutos neste segundo tempo. Borja. Leonardo sai na marcação. Vai bem na marcação. Leonardo tomou dele. Aí ninguém aparece para jogar. Ele tem que dar o pique. Carrega na velocidade, tocou para Bebeto, daí para Raí, Cafu aparece, Jorginho vai pintar na direita. Vai se soltando o time brasileiro. Aí Jorginho, para cima da marcação, veio por baixo o Cristaldo para fazer o corte. O oxigênio do intervalo deve ter feito bem. O time começou a correr um pouquinho mais. Pra ver se vai aguentar, né? Aí Jorginho, corte feito. Márcio Santos e lá atrás o Taffarel.
Esperou com calma que ela chegasse na área. Com as mãos, sai jogando com o Márcio Santos. A sombra vai tomando conta de metade do campo, então cria aquele... o choque ali da parte com o sol e a parte sem sol. Cafu briga por ela. Cristaldo tocou atrás. Quinteros vem para Echeverri. É o Diablo parte. Abertura para Ramalho. Este é Cristaldo. Brasil cerca o time da Bolívia. Bom o giro de Valdivieso. Borja quem vai no apoio. Sanches, o homem perigoso. Tocou outra vez com Borja, voltou com Sanches. Ele solta a perna mesmo. Passou ali à direita. Foi o sétimo chute do Sanches a gol. Olha só. A Bolívia deu 12 chutes a gol. O Sanches chutou 7. E o Brasil só chutou 3 bolas a gol. Uma falta do Zinho, um chute de esquerda do Bebeto e um de direita do Miller. Como o Pelé dizia, muito pouco. Márcio Santos chega rasgando, rompendo bem. Leonardo. Sai da marcação, faz boa jogada lá pela esquerda, mas ninguém aparece para jogar com ele. Tem que jogar sozinho. Puxar a perna do Leonardo, depois ele levou a bolada. E aí a falta em cima do Raí. Vamos nos aproximando dos 5 minutos. Segundo tempo segue 0 a 0. Mauro Silva, Valber. Valber, Jorginho. O lançamento para Miller. Subiu de cabeça, tirou Rimba. Echeverri joga na fogueira com Cristaldo. Aperta Jorginho. Se deu bem, Jorginho. Olha o cruzamento. Bebeto chegou no lance. Chegou junto com ele o goleiro Truco. O Truco pegou primeiro na bola, depois o Bebeto. Quer ver se vai conferir. Chegou bem o time do Brasil. Jorginho e Bebeto. Aí o domínio de Valber. Deu certo, sem querer, Raí. Tá muito mal, Raí, muito mal. Sanches. Botou velocidade, Valber. Preciso na cobertura de Márcio Santos. Tudo começou por quê? O Raí perdeu uma bola dominada no meio campo. A defesa estava preocupada em sair para o ataque, não recebeu o contra-ataque. É, e o ataque do Brasil precisa tentar segurar um pouquinho a bola lá, porque a bola está indo e voltando. Você vê que fica difícil para um contra-ataque desse aí. Você vê que se o Valber não está na cobertura ali, poderia complicar. Aí você confere o placar, 0 a 0 Bolívia-Brasil, segundo tempo. Não há marcação de tempo, porque isso é proibido em jogo oficial da FIFA. E aí é só lateral para o Brasil. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Itaú, todo dia, um banco melhor para você. Valber vai lá atrás com o Taparel. Ajeitou e tem que bater para frente. Sai descolando o lançamento para Bebeto. De cabeça para Miller. Acredita que dá, Miller. Rimba fechou em cima dele. Pois se atrapalhou todo, deixou a bola sair. Se complicou todo o número 4, Rimba. Isso é que o Brasil tem que fazer. Aproveita para correr na hora que tem que correr. Agora, tá parado, vai devagarinho. Espera a bola chegar lá. O lateral é para Leonardo. Ninguém aparece, hein? Mauro Silva. Dá até para bater no gol. Arriscou, pegou mal nela. Só tiro de meta para Truco. Veja hoje no Fantástico. No interior da Amazônia, garimpeiros disputam com as máquinas as jazidas de cassiterita e chegam a faturar 30 milhões por dia. Também no Fantástico, uma cobertura completa. De Brasil e Bolívia, segunda participação do Brasil nas eliminatórias para a Copa de 94. Tirou lá atrás Quinteros. Bobeou o Brasil. Valdivieso tocou de lado. Márcio Santos não quer saber de brincadeira. Bota para frente.
Rimba fez o corte, deu certo. Ficou certinha para Melgar. Tenta o lance lá pela direita, Zinho chegou, roubou, brigou, tomou, tocou errado. Fez o mais difícil, na hora de tocar, tocou errado. Echeverri, olha o cruzamento, Valber tira meio sem jeito. Márcio Santos, acerto, bola para frente. Aí é só lateral para a Bolívia. O líbero Quinteiros. Valber deixou passar. O Farel mandou, ele deixou passar. Aí você vê o Zagallo, Parreira ali no meio, depois o Américo Faria. O Toledo mais ao fundo. Tafarel não tem pressa e a torcida boliviana chia. Bebeto vai nela. Toca de cabeça. Raí também. A sobra de Cafu. Não dominou, mas chegou Jorginho. Bebeto bobeou, ela estourou em cima do Jorginho. Lateral é da Bolívia. Aí o goleirão truco. É a vez do truco demorar e do torcedor reclamar. Valber nem foi nessa bola, hein? Márcio Santos estava sozinho. Aqui 0-0 Brasil e Bolívia em São Cristóvão, onde o Brasil vai jogar no próximo domingo contra a Venezuela. O Uruguai faz o primeiro. 1 Uruguai, 0 Venezuela lá em São Cristóvão. A torcida grita Bolívia, Bolívia. O Brasil se segura ali atrás. Tira, Jorginho. Bebeto não foi nela. Devolveu o Sandy. Agora o Bebeto vai em cima do Melgar. Por duas vezes fez a falta do Melgar. Levava vantagem a Bolívia, mas o juiz marcou. Rimba. Márcio Santos dá duro e toma. Zinho se atrapalha de novo. Passamos dos 10 minutos do segundo tempo. A Bolívia vem chegando com perigo. Bola estourada nas costas de Mauro Silva. Miller bota na frente. Chegou Quinteiros. Olha, o time boliviano está saindo inteiro, hein, Pelé? Está indo inteirinho para frente. Pode até pintar um contra-ataque para o Brasil. É, o que nós estamos esperando, porque está ficando difícil para a defesa do Brasil jogar, porque a bola vai e volta, vai e volta. Eu acho que os homens de frente, o Bebeto, quando pegasse a bola, devia tentar prender um pouquinho a bola na frente, com o Miller, cavar o pau lá na frente, porque a Bolívia está pressionando muito, está começando a ficar difícil para sair para jogar. Agora, um chutão para frente como esse do Márcio Santos aí, pode pegar, sei lá, o Miller no contra-ataque, ou um Bebeto, que tem que estar preparado para isso também. Aí vem a Bolívia, vai tentando botar pressão em cima do Brasil. Echeverri, ele é perigoso, tenta a finta, vai para o chão, gente que não ouve nada. Ele cortou de um lado para o outro, de lá para cá, trombou com o Leonardo. E o Brasil ficou perturbado nos últimos minutos. Você viu que a bola era boa para sair? Você está vendo o replay aí do lance, que os bolivianos pedem falta. Lá vem Bolívia de novo. Tenta botar pressão a Bolívia, é hora do contra-ataque do Brasil. Essa é a hora. Cafu. Com Miller. O Raí não acompanha o lance. O Raí faz número em campo ali. Saída da jogada era com ele. Lá vem Bolívia. Olha o cruzamento, Márcio Santos. Aí pela linha de fundo é escanteio contra o Brasil. No lance anterior, o Cafu pegou. O Miller correu, o Bebeto correu. Ele olhou para o lado esperando o Raí. O Raí não veio. É, já passaram de 10 minutos. Já era para se pensar em uma modificação, porque realmente o Raí está andando bem. Agora, o Márcio Santos, que grande partida, hein? Olha a bola na área. Miller ajudando ali atrás, fazendo corte. É pressão da Bolívia. 12 minutos, segundo tempo, 0-0. Melgar. Vai que é sua, Tafarel! Ficou indeciso, Tafarel. E o Raí ajudando ali atrás, tirando na hora do perigo. A indecisão do Valber e do Tafarel. Quase que a Bolívia chega. Então eles se animam. Olha a tabela. Olha o cruzamento. Tirou Jorginho. Tem mais Bolívia. Lá vem Melgar. Bateu em cima de Márcio Santos. Quinteiros botou para frente. A chance do contra-ataque de novo. Cafu parte com ela. Tem Miller. Tem Jorginho. Jorginho tenta a fuga pela direita.
O Cristaldo deixou a perna, o Jorginho se irrita. Agora você vê o Cafu como puxa realmente o contra-ataque. Quando ele pegou a bola na intermediária, ele saiu. Saiu com tudo. E o Jorginho acompanhou. Realmente são homens de fôlego que quando precisa sair, ele sai. A melhor opção do Parreira mesmo. Colocando o Jorginho, puxando o Cafu para o meio. Jorginho na cobrança. O Brasil tenta dar o troco. Lá vem a Bolívia, bala de Bieço. Melgar. Echeverri. A tabela rápida. Valber vai atrás de Echeverri. Ramalho está pelo meio, a bola é enfiada para ele. Saiu muito fechada, ele se jogou, mesmo assim não deu. É só tiro de meta para o Brasil. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Raider, felicidade é dar férias para seus pés. O torcedor boliviano sente o bom momento da Bolívia. Aí o Taffarel. Lançamento para frente. Vai, Miller, vai que dá. Saiu um truco para fazer a defesa. E foi tão esperto que ainda evitou sair da área com a bola. O corpo saiu, a bola ele deixou. Olha o replay, a entrada do Miller ali. O truco, que é o goleiro titular da Bolívia, que jogou contra a Venezuela. O Rojas levou um frangaço, aliás. Ele é do reserva, né? O truco quebrou uma costela exatamente antes da Copa América. Ele estava fora, está voltando hoje ao time. Aí o Raí. Essa não dava mesmo. Lateral da Bolívia ali no seu campo de defesa. Galvão, acho que além do cansaço, o Parreira vai ter um probleminha aí. Que o Valber está mancando, parece que não está bem. E o Raí, com todo esse cansaço, quer dizer, vai ficar difícil pro Parreira. É porque não tem zagueiro ali. Lá vem Bolívia, Márcio Santos corta. Para Echeverri, Leonardo corta, Valber tira. É sufoco toda hora. Aí Bebeto, parte com a bola limpa, dominada. Tocou na fogueira para Cafu, que limpou o lance. Recebeu um pedido de desculpas e ajeitou tudo. Lá vem Jorginho. Chegou com mais vontade o Cristaldo e levou vantagem. 4 da Bolívia contra 4 do Brasil. Ramalho arriscou, bateu. Estragou o ataque boliviano. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Chevrolet, andando na frente. Taffarel vai para a cobrança. E se o Valber não der para o Valber, a opção seria colocar o Dunga e puxar alguém, o próprio Dunga ali na zaga, ou o Mauro Silva. O Valber foi o jogador da seleção que menos treinou durante a semana lá em Teresópolis. Ele tem um antigo problema muscular, chegou a extrair um dente que os médicos da seleção acharam que poderia ser a causa desses problemas, mas até agora ele não conseguiu se recuperar totalmente. Daí o Valber está puxando a perna direita mesmo. Olha a cobrança esperta para Miller. Limpou o lance em cima do primeiro, se atrapalhou com o segundo. Domínio do Márcio Santos. Esse está ganhando a posição nessas partidas da eliminatória. Não era a primeira opção, entrou no sufoco contra o Equador, joga bem hoje de novo. Lá vem Bolívia. Pelo meio, Sanches. Raí tentou, não achou nada. Era legal a posição do boliviano lá pela direita. Márcio Santos sai da cobertura, o cruzamento direto para fora. Aí outra vez é só tiro de meta para o Brasil na tentativa de Valdivieso. O Márcio Santos, convocado para o lugar de Moser, é o único desses 4 zagueiros que começou como titular tanto no último amistoso da seleção contra o Paraguai como na estreia contra o Equador. Aí o Taffarel vai para a cobrança. Passamos dos 17 minutos do segundo tempo. Quinteiros cortou. Melgar ajeita. Jorginho vai lá em cima, é dele. Miller. O toque para Raí. A devolução para Miller. De qualquer maneira, Sandy tirou. Zinho vai pelo meio. A sobra brasileira, Mauro Silva. Perdeu o lance para Quinteiros. O líbero domina e parte. Aí tocou muito forte. Aí outra vez, ela sai e tira de meta. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja.
Aí o Zinho. Barreira bota alguém no aquecimento. Vai pra linha pro aquecimento. Era a opção normal, né? A não ser o problema do Valber. Cafu, bota na frente, insiste Cafu. Tocou para Bebeto. Com o Miller não valia mais nada, era marcado o impedimento. Não vale a sinalização. O Jorginho disse que não ouviu. É que quando o Bebeto cortou por dentro, quando o Cafu tocou para ele, o Bandeira, você tá vendo aí, marcava impedimento, Arnaldo. Bem marcado o impedimento pelo Emílio Gonçalves, também do Paraguai. Você vê aí o Juan Escobar. Olha que bom que o Brasil tem até receio, Pelé, de partir para cima. Porque toda vez que parte, eles batem meio cabeça ali na defesa da Bolívia. É que o jogador do Brasil deve dizer, eu não vou correr, não vou para cima, senão eu não aguento. Tem um problema psicológico também, né? Melgar e Cristaldo. Esse é Sanches. Cafu ficou da marcação. Tocou na frente. Valber bem, os bolivianos estão pedindo uma foto que não existe. Ele sai com a bola dominada. Depois vem por trás o Cristaldo. Vamos ver se o árbitro deu falta lateral. Tem que dar falta, né, Arnaldo? Deu falta. O Escobar é muito inteligente. Ele está apitando tudo, até pensamento. Ele tem uma vantagem com a autoridade. Ele não está atrapalhando no jogo. Aí o Cafu dominando. Jorginho. Tentativa para Cafu, tocou errado. Então lá vem Bolívia. Lá vem Echeverri. Ele e Valdivieso. Para Echeverri, bota na frente. Valber deixou a perna, vai tomar cartão. Cartão amarelo para o Valber. Quando Echeverri partiu, você vai ver como o Valber deixa a perna direita ali, ó. Pegou no chamado pé de apoio de El Diablo. É uma falta que vai levar perigo contra a seleção brasileira. Quando nós vamos passando dos 20 minutos deste segundo tempo, segue 0-0. E a Bolívia também bota dois jogadores no aquecimento. O Ramiro Castilho, que foi titular durante anos aqui da seleção boliviana. É um jogador que joga meio de campo, mas bastante ofensivo. E o Álvaro Penha, que é um artilheiro, era o titular da seleção. Torcida se assanha. Os bolivianos ali para a cobrança. Barreira de 5. O resto do time todo na marcação. Lá vem Sanches. Bateu em cima de Mauro Silva. Aí a lateral para a equipe da Bolívia. Cristaldo se demora um pouco. Valdivieso. Cristaldo. O boliviano puxou a bola. Vem o toque por baixo. É lateral. Insiste o Cristaldo. Sempre com o Valdivieso. Jorginho desistiu da marcação. Ficou de bobo na história. Mauro Silva fez apenas a proteção para ficar com o tiro de meta para a seleção brasileira. Os bolivianos aí no aquecimento. Nos números, o time boliviano deu 17 chutes em cima do Brasil. Caiu Parreira, conversando com o Palinha. O Brasil, se somarmos o jogo do Equador com esse, deu 14 chutes a gol. É um mal crônico, esse da falta de finalização do time brasileiro. Agora, tem uma coisa, a nossa defesa hoje está muito bem. Você vê que jogadas assim perigosas mesmo, nós não tivemos, porque a nossa defesa está bem plantada. Porque se fosse o que vinha acontecendo nos outros jogos, nós estávamos com um grande problema. Porque o nosso ataque não jogou nada até o momento. Sai Raí. Era a substituição esperada. Como disse o Pelé, aguardar aí, passamos dos 20 minutos. Sai o capitão Raí para a entrada de Palinha. Sai Raí, entra Palinha. Mauro Silva é o capitão do Brasil. Aizinho. Caiu mais para a esquerda. Domina a bola, toca para Mauro Silva. Volta inteiro o time da Bolívia. O Brasil toca a bola. Jorginho. Faz a finta. Palinha na sua primeira participação. Atrás com o Márcio Santos. Pegou mal nela. Aí é só lateral Bolívia.
O campo tem muitos buracos. Quando ela veio rasteira do palinha que o Márcio Santos foi dominar, ela pipocou. Aí ficou difícil. Borja. O toque para Echeverri. Estão dando espaço para Echeverri. Mauro Silva, ele gira de cá para lá. Tenta a inversão. O Jorginho chega, foi empurrado. O juiz disse que não houve nada. Outra finta do Sanches. Márcio Santos. Sanches, vamos ver quem vai. Echeverri. Não vale mais nada. Marcada a falta de Echeverri. Por baixo, quando ele tentava o aproveitamento. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, patrocinador oficial da Seleção Brasileira. Próximo domingo você sabe que tem mais, tem Brasil e Venezuela. A Seleção Brasileira volta hoje à noite, depois se apresenta outra vez em Teresópolis e na sexta-feira vai para São Cristóbal, onde o Brasil vai enfrentar a Venezuela. A Venezuela que perdeu o primeiro de 7-1 da Bolívia está perdendo hoje do Uruguai por 1-0 lá em São Cristóbal. Miller pede a falta. Diz que não houve nada. E se não houve nada, é tiro de meta. Vamos chegar a 25 minutos. Vamos para os 20 minutos finais. Leonardo, na marcação na bola, tá certo o ato. Pode ser um bom momento. Palinha, Leonardo partiu. Ele tentou dar sequência, tocou errado. E aí vem contra-ataque dos bolivianos que Leonardo não estava lá. E não tem pernas para voltar. Márcio Santos está na cobertura. Echeverri livre pelo meio. Perna esquerda, abertura é boa. Sanches para ninguém. Deu sorte o Brasil. Deu sorte no lance o time brasileiro. O Sanches que chuta todas. Essa que era para chutar, ele resolveu tocar. Para a nossa sorte. Agora, nós estávamos dizendo que o jogador brasileiro devia tentar, não é? Insistir como o Leonardo fez, mas se perde a bola para voltar, não é brincadeira. Miller quis lançar para o Bebeto, ele não chegou nem no meio do caminho. É um chute fraquinho. Aí o Sanches. Vem Bolívia de novo. Sempre Sanches e Echeverri. Muito forte o lançamento. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Itaú Benfone. Banco completo por telefone. Lateral para o Brasil, passamos dos 25. É agora que a perna começa a acabar de vez. É que o sufoco, a tendência é que a Bolívia venha para sufocar. Em nenhuma pressa o Jorginho para a cobrança. Aí o Palinha que entrou. Mauro Silva, o novo capitão. Trabalha bem. Ótimo toque no meio. Brazinho. Dá sequência no lance para Bebeto. Escorregou, partiu com ela dominada. A finta característica do Bebeto. Conzinho. Prende demais. Não dá sequência na jogada. Aí Leonardo. Sai do primeiro, sai do segundo. Bonito lance. Puxou Conzinho. Daí para Palinha. De primeiro toque. Olha a chance. Ainda Cafu. Tinha que ajeitar para chutar. Um gol perdido, primeiro que os brasileiros bateram cabeça na hora da finalização. Olha só. Bebeto, chegou Palinha com Miller. A câmera ficou no Bebeto, mas Palinha e Miller se atrapalharam. E depois o Cafu podia ajeitar, ajeitava e assim, aí sim, Pelé, escolhia um canto e saía com um abraço. Sem dúvida nenhuma. Tinha todo o tempo porque o jogador da Bolívia caiu e ficou sozinho, sozinho, poderia ajeitar. Olha a Bolívia chegando. O meio-campo brasileiro não vem junto, hein? Tanto que o Mauro Silva fica pedindo para a defesa subir, porque o meio-campo não desceu. É a história do cobertor curto. Só tiro de meta para o Brasil. Uma ginástica especial para donas de casa. O Fantástico mostra como fazer das tarefas da casa um caminho para manter o corpo em forma. O Brasil teve agora há pouco a maior chance desse jogo. Lateral é para o Brasil no campo de ataque. E a Bolívia vai mexer, vai partir para cima. Vai entrar o atacante número 9, Álvaro Penha. E um meio campo bastante ofensivo, Ramiro Castilho, número 20. Vamos aguardar aqui quem vai sair. Jorginho na movimentação. Quem sabe agora? Essa é a hora, hein? Mauro Silva. Partiu.
tocou para Cafu. Vai Miller, briga por ela. Tô dizendo que essa é a hora. Lateral Brasil de novo. Você vê o Bolívar no aquecimento e o outro sentindo. E o árbitro paralisa para alteração. Mas quem está sentindo é o Sandy. Mas quem está saindo é o William Ramalho, que fez 3 gols contra a Venezuela, mas hoje realmente não jogou nada. Está entrando o número 9, Álvaro Penha. Portanto, Penha no lugar de Ramalho. Penha número 9 em lugar de Ramalho. E outra vez, Arnaldo, ali a história de atender o jogador dentro de campo. Olha, deve ter tido alguma autorização da FIFA para isso. Senão o Juan Escobar não estaria permitido. Não, a recomendação é para que o pessoal da maca retire o jogador. Veja agora a instrução, o treinador, essa semana as confederações receberam. Ele pode ir até 1 metro da linha, veja onde o Parreira vai parar. Ali é correto, ele tem essa distância toda para dar instrução. Ele fica a 1 metro, veja o quarto reserva, permite que ele fique ali. Essa é a nova lei. É a nova lei. Perdão, Arnaldo, está dizendo que precisava esclarecer isso, foi bom você esclarecer, porque a princípio se imaginava que o treinador podia sair 1 metro do banco. Não, ele pode chegar a 1 metro da lateral do campo. Correto, é isso aí. O Brasil tem lateral com o Jorginho. Ele é o Echeverri. E o Castilho no aquecimento. Capricha Jorginho, cruzamento. Saiu o truco para fazer a defesa. Botou para correr na frente o Penha. Esse entrou com o gás todo. Mas apanhou da bola. Aí só tiro de meta para o Taffarel. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Raider, felicidade é dar férias para seus pés. O Brasil sai jogando ali pelo meio. Mauro Silva. Veja o caminho da direita, como sempre é bom aqui com o Jorginho. Dá uma parada. Mauro Silva. Valber. Na fogueira para o Mauro Silva, na fogueira para o Mauro Silva. Ele sai do primeiro, sai do segundo, usa o corpo para proteção, Palinha, daí para Zinho, abertura para Leonardo, Bebeto saindo mais para o jogo como queria o Pelé, aparecendo mais, ele tem o Palinha a seu lado, a enfiada é para Cafu, o corte é feito, vem Bebeto ainda na bola, meteu a cabeça nela com Palinha, aí Bebeto, o Jorginho, já ficou difícil, ele tenta a finta em cima do Cristaldo, e ficou apenas com o lateral. Vamos passando dos 30 minutos deste segundo tempo, 0-0 Brasil e Bolívia. Domingo que vem tem mais Brasil e Venezuela. Leonardo chega tocando, tocando bonito. Faz outra finta, insiste Leonardo. O time da Bolívia tenta sair, Bebeto dá o combate. Olha só o Borja. Que moral. Depois tocou errado. É lateral para o Brasil. Ali próximo ao meio campo. Aí o Brasil dá aquela parada para respirar, né? E o Leonardo toma cartão amarelo. Porque demorou a cobrança. Olha, é o segundo do Leonardo, hein? Mas não, depois você vê porque o Leonardo tomou um cartão porque tinha dado uma pancada no primeiro tempo. Se complicou aí o seu Escobar. Não, não foi não. No primeiro tempo foi o Cafu que tomou cartão amarelo. O Valdo e o Bom, ok, vamos checar depois. Aí a Bolívia. Está impedido. Está impedido. Echeverri. Eu tinha a impressão de ter sido Leonardo. O Pelé está meio aqui do meu lado fazer o sinal. Mas tudo bem. O Arnaldo está aí para botar ordem nas coisas da arbitragem. Vamos ver. O Penha número 9. O Echeverri lá ao fundo. 32 minutos, 0-0 Brasil e Bolívia. Você viu o Miller? Taffarel cobrou. Exatamente para o Miller. O boliviano faz o corte lateral do Brasil. Mauro Silva recebendo. Zinho. Vamos, Palinha, para cima dele, você tá com gás. Tentou o toque para Bebeto. Aí o Echeverri. O lançamento para ninguém. Mas corre atrás dela de qualquer forma o Sanches. O Jorginho faz apenas a cobertura.
Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Chevrolet, andando na frente. Você viu o risco que assumiu o Jorginho ali, saindo driblando pro meio em cima de dois. Cafu, caiu na do Jorginho. Até porque o Jorginho parou, né? Subiu muito. Agora deu uma paradinha ali atrás, senão não marca mais ninguém. Então é o Leonardo que tá se soltando lá pela esquerda. Só que ninguém encosta para ajudar, ele tem que ir no lance sozinho, falta nele. O juiz disse que não, Arnaldo. Errou o juiz. Agora, se veja na repetição que ele toca do lado e o jogador da Bolívia escora ele. Foi falta, errou o juiz. Olha o Miller, a chance brasileira ali pelo meio que ia se complicando todo o Quinteiros. Sanches. Zinho fica no meio do caminho, este é Melgar. Aí Valdivieso. Borja recebe. Valdivieso parte pela direita. O Leonardo já está ali na marcação. A linha vem brigar por ela e não acha. Leva vantagem Melgar. Vem chegando a Bolívia. Olha o time boliviano chegando. Echeverri vai para o chão. Opa! Quero ver na repetição. Quero ver na repetição. O Arnaldo vai dizer. Tive a impressão que se jogou o jogador boliviano. Vamos conferir. Vamos conferir. Ele bota na frente. O Valber está ali. Olha, com as pernas o Valber não fez nada, Arnaldo. Não foi o Valber, não foi o Jorginho, mas não houve nada. O Jorginho, veja só na repetição. O Jorginho por trás não faz nada. Abre os braços, inclusive, e ele se joga. Ele que se enrolou com a bola. Não houve pênalti, mas o juiz deu. E quem manda é o juiz. Vamos torcer agora. Tá certo ali o Jorginho. O Valber é que o Valber tá de frente no lance, ó. O Jorginho tá ali, olha lá. Não encosta, não faz nada. Se joga o senhor Echeverri. E o Juan Escobar, que nós estávamos elogiando, pisou na bola, entregou o ouro aí do Brasil. E pisou feio, Galvão. Pisou na bola feio. Não é patriotismo, não. Você vê que nós três aqui, todo telespectador, viu que realmente não foi falta. Era uma jogada perigosa, mas realmente não foi pênalti. Infelizmente, porque o Brasil, na defesa, até que estava bem até aqui. Sanches vai para a cobrança, ele e Taffarel. Uma invencibilidade histórica em partidas eliminatórias nas mãos de Taffarel. Quem sabe o Taffarel não defende esse pênalti aí para nós. Vamos lá, vamos cruzar os dedos aí. Mauro Silva vai lá, catimba. Se fizer, o Brasil vai ter 10 minutos para descontar. Partiu Sanches, pé direito, bateu. O Pelé gritando no fundo. Taffarel, Taffarel, Taffarel. Por enquanto, segura uma invencibilidade histórica de 31 jogos. Em, vejam só, 40 Brasil. Anos de história de eliminatórias. Aí Jorginho lança pra frente. E nos últimos quatro jogos, Galvão, nos últimos quatro jogos em que participou o Taffarel, ele não sofreu nenhum gol. O último foi na US Cup há mais de um mês. Saiu com bola e tudo o Echeverri pelo lado de lá. Olha por trás do gol. E bateu mal, Sanches que bateu no meio do gol. Quer ver, o Taffarel caiu, mas ele foi com as pernas. Mas o importante é que não entrou, né, Galvão? Eu tenho uma coisa também. Tem que haver justiça, né? O pênalti não houve pênalti, nós cruzamos os dedos aqui. O Brasil todo lá, os dedos cruzados, são 150 milhões de brasileiros com o dedo cruzado. Não era para entrar, né? Estamos chegando aos 37. Deixa eu respirar aqui e ganhar um oxigênio. Também, Galvão, né? Enquanto você toma oxigênio, 150, olha, me deram um toque aqui, 150 milhões de brasileiros com o dedo cruzado, são 300 milhões de dedos. Não era para entrar mesmo. O lance favorece ao Brasil. E vem substituição na Bolívia. É, entrou o número 20, Ramiro Castilho. E saiu o Sanches aí, meio desconsolado. Completamente perdeu um pênalti, deve estar com moral bem baixo. Palinha briga por ela. Leva vantagem no toque. Ajeita a Palinha. Tocou bem para Bebeto. Daí para Cafu. Quem sabe agora? A enfiada para Miller. Tem Jorginho atrás. Tocou de calcanhar para Jorginho, arriscou batendo, era para tocar no Cafu. Ficou na defesa da Bolívia, lateral para o Brasil. Vamos aí para 10 minutos, que o juiz deve dar algum acréscimo.
Agora, depender do Taffarel pegar pênalti para manter a invencibilidade contra a Bolívia. Planinha demais. Aí o Jorginho. Olha o lançamento. Truco saiu, se atrapalhou. Quase que deu pro Bebeto. A enfiada de bola. Por lá a tentativa do Penha, ele é perigoso. E tá inteiro, entrou agora há pouco. E no Betcheverme, complicada a vida do Taffarel. Jorginho quer complicar a vida do Taffarel assim. Zinho vai ali no meio. Escora de cabeça. O juiz deixa seguir, Márcio Santos domina. E entrou cometendo a jogada perigosa o jogador boliviano. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, uma grande cerveja. Você viu lá a fisionomia do Zagallo, viu também do Parreira. Coisa não é fácil não, nós vamos para inteirar 180 minutos sem um golzinho. 90 contra Equador, daqui a pouco chegamos a 90 aqui. Echeverri. Vai na bola certinho, Jorginho, não houve nada. A enfiada de bola pelo meio. Não pode pegar o goleiro. O Arnaldo, podia? Podia, porque não houve a intenção de atrasar a bola. Ele quis cortar o passe. Ele não quis atrasar. E a regra diz, se ele atrasasse, aí é que o goleiro não poderia botar a mão na bola. Agiu corretamente o juiz. Mas é por isso que você está aí, Arnaldo. Aí a Bolívia tocando. A bola corre demais. O lateral é do Brasil lá no seu campo de defesa. Vamos nos aproximando dos 40 minutos do segundo tempo. Domingo que vem tem mais. Tem Brasil e Venezuela em San Cristóbal. E esse jogo é uma negra aqui nesse estádio, já que eles, Bolívia e Brasil jogaram duas vezes aqui. Em 79, o Brasil perdeu de 2-1. Em 81, ganhou de 2-1. O Taffarel, que completa hoje 60 jogos pela seleção, está segurando o empate. Aí a falta que favorece ao Brasil. Vamos passando dos 40 minutos deste segundo tempo. 0-0 Brasil e Bolívia. A enfiada para o Miller. Subiu, não achou. Atrás saiu o truco. Aí a Bolívia. Sai tocando mais atrás. Castilho. Que entrou no lugar do Sanches. Cristaldo. Aí vem a Bolívia chegando. Borja. Tocou errado para ninguém. Palinha recebe. Deixou atrás para o Zinho, que se atrapalha. Ele não dá sequência no lance. Prendeu a bola, perdeu. Podia ser um bom contra-ataque do Brasil. Aí Echeverri. Zinho está cansado. Correu demais o jogo inteiro. Jorginho também não chega. Lá vai Echeverri. Foi para frente. E essa o juiz deixou seguir. E essa talvez tenha sido, Arnaldo. Fica pra você. Não, não foi não. Ele se jogou, o Jorginho só escora. Veja na repetição. O Jorginho tira, sai da frente e ele viu que estava perdido, se joga. Foi o Valdo. Dois pênaltis seria demais, né? Aí o Taffarel pra cobrança. 41 e 30. O Brasil outra vez vai penando pra empatar 0-0. Bebeto partiu. Sai o goleiro Truco pra pegar. E não estava impedido o boliviano, não. Márcio Santos corta. Leonardo sozinho. Vem tirar daí, Leonardo. Não era de perder, não. E o lateral é da Bolívia. Leonardo não tinha se recuperado. Valdivieso. Márcio Santos. Não quer saber de brincadeira e corta. Rimba, bota a Bolívia na frente de novo. O Brasil se fecha e segura um 0-0 como segurou contra o Equador. Outra vez o juiz manda seguir, outra vez os bolivianos reclamam. Palinha está pedindo ali no meio. Está livre de marcação. Tem Cafu mais à direita. Tem Jorginho subindo. Primeiro Miller. A proteção não deu certo. A sobra de Jorginho. O Brasil aperta. Quem sabe agora a bola de Cafu. Fez bem a finta. Vai pelo meio. Palinha está pedindo. Recebe de primeira para Cafu. Ficou no chão. E vem contra-ataque boliviano. Haja perna agora para correr atrás. Echeverri. Bota na frente. Valber vai com ele. Tenta o lance, ele tenta cavar mais uma. Valber fica assustado. Cruzamento, Taffarel botou pra dentro. Taffarel botou pra dentro.
O mesmo Taffarel que pegou o pênalti e botou para dentro. 42:50. Uma bola dominada. O mesmo Taffarel que salvou no pênalti. Olha só da linha de fundo. Pegou no calcanhar esquerdo e fez o gol contra o Taffarel. O Taffarel por trás do gol para você. Que evitava que o Brasil perdesse a invencibilidade. Passava entre as pernas, tocou no calcanhar e foi para dentro. O que que é futebol, hein? É impressionante. Como que pode, meu Deus do céu, sair um gol como esse? É o futebol, é essa caixa de surpresa. Não acabou ainda, vamos lá, quem sabe o Brasil vai lá. Aí o Jorginho, você tá vendo a repetição do gol de novo? O Brasil tenta pela direita, se complica, a bola sai. Programa de férias é na Globo, Globo e você, tudo a ver. Coca-Cola, patrocinador oficial da seleção brasileira. A torcida da Bolívia faz a festa, é claro. A Bolívia confirmando a vitória, vai a 4 pontos em 2 jogos. O Brasil fica com 1 ponto em 2 jogos. O Uruguai vencendo passa a ter 2. Olha a chance do segundo gol boliviano. A chance, Taffarel por ali, a bola batida, é gol. Gol da Bolívia, Penha. Aí é aquela hora que já desandou tudo. O Brasil se esquece e vai para frente. Penha fecha pela esquerda. Taffarel sai. Essa foi para determinar o final. Não tem mais história, não tem mais chance. Cai uma invencibilidade de 40 anos. Porque a eliminatória começou para a Copa de 54. E desde as eliminatórias para a Copa de 54, o Brasil não perdia. 31 jogos. O Brasil tinha 24 vitórias e 7 empates. Com tudo o que acontece, com altitude, com os dramas inerentes à falta de pernas. Mesmo assim, a gente está avisando o Pelé faz tempo que isso podia acontecer. O Brasil se segurou para empatar com o Equador. Se segurava para empatar com a Bolívia. Toma de 2 a 0. Está atrás da Bolívia, está atrás do Uruguai com um jogo a menos. Junto com o Equador com um jogo a menos. A situação do Brasil se complica um pouco nas eliminatórias. Tá certo, tem mais 6 jogos pela frente. Mas falta de aviso não foi, Pelé, durante todo esse tempo. É, nós já falamos muito a respeito disso, né? A equipe que está jogando não é uma equipe treinada, nós já sabemos disso. Eu acho que o jogo de hoje também nós não podemos, entende, colocar em comparação, porque tudo que aconteceu aí, infelizmente, é coisa do futebol, foi contra o Brasil. É evidente que a Bolívia foi melhor time. Nós não podemos esquecer que a Bolívia, desde o começo, foi melhor time que o Brasil. Agora, o que aconteceu nesses 5 minutos aí é só coisa que só Deus pode explicar mesmo. Aí o Jorginho reclama. Vai terminar o juiz, vamos deixar de lado o que fica para Deus explicar. Agora, uma coisa é certa, fica para todo mundo pensar. Se a comissão técnica não tivesse tido a atitude cômoda de não ter problema com os estrangeiros, de dar férias aos estrangeiros, tivesse feito como fez a Argentina, como fez o Uruguai, como fizeram todos os países, convocando os estrangeiros já para a Copa América, este time teria 1 mês e meio de treinamento, teria mais pernas e muito mais condições. Que fique isso, porque foi muito cômoda a postura da comissão técnica. Ainda bem que serviu de exemplo, porque estamos no começo da eliminatória, ainda dá tempo para recuperar. Mas é bom se pensar, porque o futebol, como nós já dissemos, não está tão fácil. As equipes equilibraram. Você acompanha a Bolívia, aí o Brasil vem ganhando de 8, de 3, de 2, empatando 1 e agora acabou perdendo. Ainda há tempo. Eu acho que isso é coisa do futebol, uma derrota fora. Galvão, temos muito tempo ainda pela frente. Vamos acertar o time e o Brasil vai se classificar sem dúvida nenhuma. 2 para a Bolívia, 0 para o Brasil. Cai uma invencibilidade de 40 anos de 31 jogos em eliminatórias. Domingo tem Brasil e Venezuela. Agora é vida ou morte. O Brasil precisa dos 2 pontos, de qualquer maneira, no próximo domingo. Hoje não deu. Ficou feia a coisa.